É isso aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Paulão Funileiro, diretamente de Franca, interior do estado de São Paulo. Zé, o que que nós vamos mostrar hoje, Zé? Hoje nós vamos mostrar o Stinker Tracker. Estica e encolhe. Vamos mostrar para vocês aqui o funcionamento dessa ferramenta. Vou mostrar fazendo o cantinho ali, tá? A curva em cantoneira, tá? Que é o perfil em L. A gente vai fazer essas curvinhas aí e vamos mostrar para vocês como é que é feito. Pessoal, tem gente que já viu, tá? Entenda aí, mas A gente não já da forma que eu trabalhou, mostrei hoje. a gente já trabalha muito tempo com ela, né, Paulo? Faz Isso. bastante coisa com ela, ajuda bastante a gente ela. E eu não tinha feito nenhum vídeo mostrando detalhes, explicando como funciona direitinho, sempre meio por alto, mas nesse vídeo eu vou mostrar ali mais detalhado, vou explicar para vocês o que é que eu tenho que fazer na peça, como eu vou usar. Tá certo? Vale a pena assistir. Espero que vocês curtam o vídeo. Aí, se curtiu o vídeo, tem que fazer, Zé. Tem que vir aqui embaixo, deixar o joinha, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, compartilhar esse vídeo, não esquece de deixar o like, seguir a gente lá no Instagram para não perder as novidades do canal. E não esquece, hein, galera? Mão Mão na na lata! lata. Galera, vou corrigir a abertura desse capô. Dá uma olhada nessa tragédia que está aqui, pessoal. Dá uma olhada o quanto foi mal feito e desalinhado. Galera, aqui é simples, tá? É uma cantoneirinha, tá? Um perfil em L. Faço nesse comprimento, tá? Eu vou fazer antes da curva, porque a curva aqui eu preciso fazer esticar, tá? Então, aqui eu vou ter que esticar, mas muito menos que a curva. Pessoal, aqui eu tenho que perceber que ela tem uma curva tanto na horizontal aqui, quanto na vertical aqui. Então, eu tenho que vir, faço o corte e vou experimentando no capô, tá? A gente tem um capô ali do outro Irapurum. E aqui eu vou experimentando aqui, ó. Eu vou pegando a peça, vou fazendo. E aqui, ó, dá uma olhada nesse capô, tá perfeito. Então, vou copiar essa curva aqui. Percebe que ela é tanto assim quanto assim. Tá vendo, pessoal? Então, é isso que eu vou fazer agora, cantoneirinha. E aí, a gente vai pro estica e encolhe e a gente dá o formato dessas duas partes. Eu vou fazer dos dois lados. Do lado de cá não tá tão feio, mas você consegue ver aqui, ó, que tem buraco, tem mastigado, tá amassado. Vou fazer uma de fora a fora aqui, corrigir os dois lados, depois eu vou para a curva. Esse lado de cá, a curva tá bonita, vou ver se vai ser preciso fazer, mas essa de cá, eu tenho que corrigir tudo isso, pessoal. Dá uma olhada no serviço que foi feito. Então, bora lá, vamos cortar a chapa, dobrar e vamos para o estica e encolhe. Galera, lá deu 1,20, mas minha dobradeira aqui eu consigo dobrar tranquilamente até 1,10 m, tá? Então vou cortar até 1,10 m e lá o da curva eu faço um pouquinho maior, tá certo? Então, aqui eu preciso, pessoal, ó, ela vai ter 2 cm de altura, tá? Ó, 2 cm de altura aqui. E vou pôr mais ou menos 3 cm de largura, tá? Então vou fazer uma cantoneira com uma dobra de 2 e 3, né? Com um lado 3 e o outro lado 2. Vou cortar 1,10 m. Essa chapa que a gente compra, ela tem 1,20, seria o tamanho ideal para a gente fazer ali. Ela chega a 1,20 certinho aqui, tá? Mas aí eu vou cortar só um pedacinho, 10 centímetros aqui. Vou cortar aqui duas chapas já e já faço os dois lados. E depois eu tenho que fazer essa parte da frente aqui. Ela tem, vou precisar aqui de 1 m. Mas é claro que a curva aqui, então 1 m de chapa já dá. Então, no caso aqui, eu preciso de três perfil aqui. Um com 1,10 m, outro, pode fazer os três com 1,10 m
sobra um pedacinho de chapa aqui, não tem problema. Pessoal, uma cortadeira de chapa aqui ia ajudar bastante. Mas tem problema não, um dia eu chego lá. Galera, cortei as peças. Agora para fazer aquela curvatura, eu vou precisar de duas ferramentas, na verdade, aqui. Que é a ferramenta Stick and Core, tá, pessoal? Essa ferramenta aqui, a preta, ela é para esticar, e a amarela para esticar, e a preta para encolher, tá? Essa para esticar e essa para encolher. Aqui eu vou mostrar para vocês entenderem o processo. Eu preciso fazer a curva na peça, pessoal, assim. Eu venho na amarela, ó. Já vai fazendo a curva, tá, pessoal? Essa peça, essa ferramenta aqui, pessoal, na hora que eu piso, ela vai morder a peça e puxar, tá? E aqui do lado de cá eu tenho a encolhe. A encolhe, eu preciso encolher. Eu encostei, piso e ela vai encolher. Percebe que ela fez diferente da outra, tá? Essa daqui esticou e essa daqui encolheu. Então é esse o processo que eu vou fazer para dar a curva, tá, na peça. Aqui, ó, esse é o processo para curva assim e para curva assim. Para fazer essa curva eu estico, para fazer essa curva eu encolho, tá? Então agora vou para a peça e vou fazer essas a primeira parte aqui de fora. Depois ainda tem a parte interna que eu vou fazer.
Tá aqui, galera, a primeira parte foi feita, tá? Eu já consegui circundar aqui, fazer todo o canto. Só não faço a parte traseira, que já tem uma peça pronta. E aqui eu tenho que agora fazer uma peça. Essa peça aqui vai ser soldada em cima dessa peça. Essa peça aqui vai ser uma canaleta, tá? Que seria essa peça aqui, tá? Aqui tá de cabeça para baixo, pessoal. Essa peça vai, digamos assim, onde seria a borracha, tá, para vedar o capô. Então agora eu vou fazer o mesmo processo que eu fiz nessa, só que aqui é invertido, tá? É, onde eu ia encolher, agora eu estico. Onde eu esticava, agora eu vou encolher, tá certo? Então bora lá, vamos para a ferramenta de novo. O processo é o mesmo, a gente não vai precisar ficar mostrando todo o processo para vocês, mas de vez em quando aqui eu venho e mostro como eu estou fazendo para que você entenda, tá certo?
Pessoal, tá aqui, ó. Ele tá certo aqui, tá? Tá certo aqui. E tá certo assim também, tá? Agora, aqui eu preciso fazer essa dobrinha. Tenho que fazer essa dobrinha, que é pra fechar a canaleta, tá? E aí, a melhor maneira que eu tenho pra fazer aqui é passar na vinqueira. Pessoal, a vinqueira é essa ferramenta que você tem dois eixos, tá? Aqui é um sistema diferente, tá? Foi feito diferente, essa ferramenta foi fabricada, não é industrializada. E é um processo diferente. Normalmente seria dessa forma aqui, ó. Dois eixos com a rodana e a gente passa. Beleza, tranquilo. Essa daqui é manual. Essa daqui é motorizada, tá? E aí eu aperto aqui, pessoal, o eixo vai rodar. E aqui eu troco, tá? Você tem um monte de matriz aqui. Conforme eu preciso fazer um vinco na peça, eu vou trocando aqui para casar uma com outra e dar um formato. Aqui nesse caso eu preciso marcar essa curva para mim, para que eu possa virar aqui, tá? Então aqui embaixo eu tenho uma rodana de borracha, tá? De polipropileno, sei lá, é uma aquelas borrachas que o pessoal usa para fazer suspensão também. E aqui uma rodana que vai fazer só a quina, só fazer, só passar o... vai dar o formato, tá certo, pessoal? Então bora lá, vou mostrar pra vocês aqui. E agora eu tenho o guia, tá? Vou dar só mais uma puxadinha, vou dar uma virada e aqui eu consigo terminar de virar com martelo, tá? Ou alicate ou martelo, uma das duas. Confiro, venho aqui, confiro que não houve uma mudança, tá? Pode não ocorreu uma mudança no formato, mas não mudou, tá perfeito ainda. Agora eu posso vir com um alicate, tá? Esse alicate é um alicate utilizado na montagem de calçados, tá? Mas é um alicate muito bom para trabalhar com chapa, tá, pessoal? E aqui eu posso com ele terminar de fazer a viradinha, tá, ó. Ou pessoal, foi fabricado tudo que foi fabricado, uma campana de caminhão, duas cantoneiras soldadas para dar o espaço para essa metalão quadrado, tá? 40 por 40. Então peguei duas cantoneiras que soldei, encaixou certinho, tá? E essa peça aqui a gente é sobra, tá? Em ferro velho, encontrei. Pronto, a gente já tem uma ferramenta que a gente consegue fazer dobra, para a gente consegue rebater. Tem várias opções para colocar aqui, eu vou trocando. Essa é uma, tá? Essa é uma, essa é outra. Então, conforme eu vou precisando do formato aqui, eu troco essa base para poder bater. Então, aqui, para bater agora, basta eu colocar aqui e terminar de fazer a dobra. Pessoal, para fazer essa dobra, o ideal é ir aos poucos, tá? Não fazer uma dobra de uma vez só, porque quando eu bato muito forte aqui, ó, essa parte aqui, pessoal, estica,
tá? Essa parte vai esticar e aí ela pega essa parte aqui e começa a curvar, tá? Então tem que ir aos pouquinhos e virando aos poucos e não insistir em muitas batidas aqui não, tá? Vai aos pouquinhos só para encostar, tá? Ó. Não fechou, tá vendo, pessoal? Eu tenho que bater mais. Mas é isso, vai, faz essa primeira dobra, tá? E depois volta, vem batendo de novo aos poucos. Não tenta fazer de uma vez só, senão vai ficar muito a chave. Pessoal, perceba no batido, quando a chapa encosta na base aqui, o barulho fica diferente. Quando esse barulho ficar agudo, um tinido agudo, já tá bom. Se você bater, você vai estar só esticando a chapa, tá? E aí faz a curva do mesmo jeito que eu falei, ó. É o suficiente, tá? Mudou o barulho. Pronto. Tá aqui. Pessoal, agora é corrigir isso, tá? Tá vendo? Que ela ficou essas beiradinhas. Agora é só encontrar onde tá e corrigir. Tá pronto a peça. Pronto essa parte. Vamos lá voltar, confirmar. Tá tudo certo. Essa peça vai vir aqui do lado de baixo. Tá? Assim, dessa forma. E aqui eu vou confirmar se continuou no mesmo formato. Continuou perfeito. Agora eu vou passar para as outras peças. Daqui a pouco. Eu vou fazer o outro lado, é o mesmo processo, mas daqui a pouco eu vou fazer curva, tá? Vou fazer essa curva aqui. E aí eu mostro pra vocês como é feito. É o mesmo processo, mas aí você tem que ir tendo cuidado aonde você vai encolher. Essa curva vai ser encolhida, tá? Então tem que tomar cuidado pra não fazer bico, tá certo? Então bora lá, vou fazer outra peça, daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Aqui, pessoal, ó, eu fiz muito, tá? Aí fez uma quina, percebe aí? Consegue mostrar pra ele? Uhum. Então eu tenho que vir encolher e suavizar essa quina, tá? Sumiu a quina aqui embaixo. Aí eu venho, coloco e aí vai pra outro ponto. Aqui, pessoal, ó, para fazer esse formato aqui, eu encolhi, tá? Eu puxei as pontas pro centro da peça e para fazer esse formato aqui, eu estiquei, tá? Eu joguei para fazer um arco aqui. Então aqui agora esse lado já tá no bem próximo do que eu preciso, já tá aqui. Agora é o lado de cá. Suavidade, tá, pessoal? Suave. Não pode pisar muito forte, senão ela dobra de uma vez.
desse ponto aqui, pessoal, eu começo a encolher. Eu começo a encolher. Para fazer toda aquela curva, provavelmente não consiga nessa ferramenta, tá, pessoal? Até que foi possível. Você pega a metade e depois o resto, tá, pessoal? Tentar puxar de uma vez só fica mais difícil. E a peça pode rasgar também, né? É, no caso de esticar, ela vai rasgar. Aqui ela monta uma em cima da outra, tá? Parecido com isso que eu fiz aqui, ó. Aqui é só soldar e dar acabamento, mas se você morde muito, ela faz esse tipo de coisa aqui. O que passou do ponto, eu venho, como eu puxei aqui, eu venho, estico. Estico a peça. Passei aqui um pouquinho também. Dela aqui. Vamos. Já essa pontinha aqui, ó, eu não consigo dobrar ela, tá, pessoal? Esse finalzinho aqui eu não consigo fazer a curva nessa ferramenta. Com essa ferramenta eu também consigo fazer, tá, pessoal? Eu quis mostrar ali no martelo que é a maneira mais fácil, né? Nem todo mundo vai ter uma vinqueira, tá? O stick and core já é difícil. Mas eu já ensinei, tem vídeo ensinando, tá? Fazer aquilo no martelo, tá, pessoal? Encolher ou esticar no martelo, eu já postei vídeo, não vou lembrar de nome agora qual que é, mas é, da vinqueira aqui, acabei de dar dois jeitos que você consegue fazer essa dobra.
Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Tá aqui uma santa ferramentinha, tá? Ensinei também aí algumas técnicas para você, pra gente fazer aquela dobrinha, tá? Martelo, vinqueira, martelo, alicate. E por fim a gente usou a vinqueira ali para fazer a dobrinha mesmo, propriamente dita. Foi a melhor maneira de fazer. Ficou mais legal, mais bonitinho. Tá certo, pessoal? Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Aí, se curtiu o vídeo, tem que fazer, Zé. Tem que vir aqui embaixo, deixar o joinha, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, compartilhar esse vídeo e não esquece de deixar o like e seguir a gente lá no Instagram para não perder as novidades do canal. É isso, galera. E ó, comenta aí se vocês curtiram o estilo do vídeo, se é desse jeito aí que agrada a vocês. Tem uns que vai falar que a gente fala demais, outros vai falar, beleza, Paulão, é isso mesmo, passa pra gente. Porque eu não tava falando muito, tá, pessoal? Muita correria. Agora eu vou tentar explicar um pouco mais para vocês tudo que eu tô fazendo, tá certo? E não esquece, hein? Mão na lata!